Olá, estamos começando mais um Diário de Goianésia do Pará. E nessa sexta-feira, dia 31 de março, foi o lançamento oficial da Trilha da União, onde a equipe organizadora apresentou seu trabalho através de vídeos projetados em um telão. E o público se fez presente apoiando e dando o seu aval para esse. O lançamento oficial da primeira edição da Trilha da União, onde foi um grupo que teve um entendimento para formar a Trilha da União. Eu, Biralto Beni, juntamente com meu amigo Orelan, tomamos a iniciativa de ser os organizadores desse evento. Mas junto com a gente existe também pessoas que estão em unidade para que nós venhamos fazer o melhor possível nessa primeira edição da Trilha da União. E já quero salientar aqui que por trás dessa Trilha da União, queremos mostrar também que existe um cidadão atrás de um trilheiro, onde ele pode também vir participar com a gente, qualquer cidadão de bem, que esse é o desejo da Trilha da União, mostrar que pode se praticar o esporte off-road trilha com responsabilidade e seriedade. Para isso está uma grande equipe formando o Grupo da União, para trazer de volta a sociedade de Goianésia, a essência desse esporte, onde nós vamos estar também com o intuito de juntar alimento não perecível através dos trilheiros, de cada cidadão de nossa cidade que venha fazer parte para ser um doador de 1 quilo de alimento não perecível para nós juntarmos a maior quantidade para formarmos cesta básica para doar às famílias carentes de nosso município. Nós somos aqui organizador da Trilha da União, eu e meu amigo Biralto Benes. Estamos no propósito de fazer melhoria para o nosso município, não questão de nós mesmos se proporcionar com isso. Vamos melhorar o nosso município em questão de fazer essas entregas de toda a população que queira nos ajudar, queira trazer seu quilo de alimento para nos ajudar nessa campanha que nós estamos. Não está sendo fácil, mas nós precisamos do apoio de toda a população goianesense, região, de próximo nos ajudar e próximo nos trazer e nos abraçar essa causa. Gente, quem puder nos ajudar, nos ajuda e nós precisamos do apoio. Curta nossa página, compartilhe nossos vídeos, se inscreva no nosso canal no YouTube. Diário de Goianésia todos os dias, trazendo a notícia de Goianésia e região em primeira mão até você.